Pode você colocar muitos vídeos de peitos de erva. Qualquer tiver reação à vida, você não pode. What are you selling?
quiet. Esse fogo até faz um chá. Claro, eu tô sem pá. Filha, tá? Sem um pá, nada. Deixar no. Tá dando a vida. Se eu pôr demais. Quando estiver muito, muito cheio mesmo, aí não faço não. Esse ainda não tem juízo, hein? Só mais um aqui, ó. Eu também aqui. Nem peça.